e a Fecomércio fez uma pesquisa para avaliar o perfil do turista que circulou aqui pelo estado de Santa Catarina durante essa temporada. E para falar mais sobre esse assunto, a gente fala ao vivo agora através da internet, utilizando o Hangout, com o vice-presidente de turismo da Fecomércio, o Fernando Vilches. Fernando, muito bom dia, obrigado pela sua participação. E o que a gente pode já compartilhar a informação aqui com Santa Catarina desse perfil do turista que visita o nosso estado, hein? Tudo bem, bom dia. A Federação do Comércio, todo ano, faz a pesquisa de turismo. Essa pesquisa, ela visa entender de onde que vem o turista que frequenta o litoral catarinense e faz a pesquisa nas principais cidades de veraneio. A pesquisa nos mostra alguns dados muito interessantes. Primeiro, que o nosso turismo ele é muito regionalizado, ou seja, a grande maioria dos turistas que vêm para o nosso litoral são do nosso próprio estado de Santa Catarina, ou do Paraná, ou do Rio Grande do Sul. E também a gente tem a figura do turista estrangeiro da região aqui do Mercosul, que predomina, sem sombra de dúvida, o turista da Argentina, com cerca de 19% do total de turistas que vêm ao nosso litoral. Também nos traz uma informação interessante de que o nosso turismo ele é um turismo extremamente rodoviário. Um percentual muito significativo dos nossos turistas usam como meio de transporte para chegar ao litoral o veículo próprio. O percentual de turistas que usam, por exemplo, o avião, que chegam pelos aeroportos da nossa região, ainda é muito pequeno. Esperamos que isso aumente de forma significativa com um novo terminal aeroportuário aqui em Florianópolis. E essa pesquisa desse perfil que você destacava, a questão regional, até com o próprio catarinense visitando outras regiões, ela fica muito característica de cada setor, né? Por exemplo, aqui em Florianópolis, acredito que já é o mais o turista que você mencionava, esse que vem de outros países visitar aqui a região da Grande Florianópolis. Mais para o sul do estado, nós temos mais um turismo regional. Balneário pega bastante também um público argentino, público de outros países, mas cada região tem um perfil, né? Exatamente, Florianópolis acaba sendo a cidade que recebe o maior número, o maior volume de turistas estrangeiros, principalmente da Argentina. Os paranaenses costumam frequentar mais a região de São Francisco do Sul, enquanto os gaúchos ficam mais na região de Garopaba, de Imbituba, né, que ficam com acesso um pouco mais fácil. O catarinense costuma, percentualmente, ocupar muito a região de Laguna, né, também de Balneário Camboriú. Ok, muito obrigado pela sua participação, parabéns aos amigos da Fecomércio, sempre trazendo esses dados, fazendo esse levantamento, que é para fomentar cada vez mais essa atividade tão forte que nós precisamos explorar com qualidade, que é o turismo em Santa Catarina. Obrigado e um bom dia para vocês, hein? Obrigado, um abraço.